Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem, se cuidando, com saúde, ficando em casa. E se precisar sair, não esqueça de usar a máscara, tá bom? Na aula de hoje, nós vamos falar sobre os instrumentos musicais. E a professora vai ler uma historinha para vocês. Olha aqui que legal esse livro. Era uma vez um elefantinho que começou a ouvir um barulho, dum, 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 dum. Aí ele disse, que barulho será esse? E apareceu um tambor. Depois, o macaquinho começou a ouvir um outro barulho. E ele pensou, que barulho será este? Era o barulho do chocalho. Depois começou um outro barulho. Tof, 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 tof. E o ursinho pensou, que barulho será este agora? Era uma trombeta. Aí o hipopótamo começou a ouvir um outro barulho. Toing, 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 toing. E de repente ele estava ouvindo um violão. O castor também ouviu um barulho. Tink-tonk, tink-tonk. Que barulho será esse? Era o barulho do xilofone. Os animaizinhos dessa história tiveram vários instrumentos que faziam sons diferentes. E agora a tia Paula vai passar a tarefinha para vocês, tá bom? Olá, crianças! E como nossa tarefinha de hoje, vamos produzir barulho, produzir sons em casa. Fala com a mamãe pegar aquela panelinha velha que ela não usa mais e uma colher e ó. Vamos fazer um batuque bem legal em casa, tá? Aguardamos por vídeos e fotos e espero que gostem muito da atividade. Tchau! Espero que vocês gostem, que se divirtam bastante fazendo o barulho do tambor, diversos ritmos, e a gente fica na espera dos vídeos e das fotos, tá bom? Um beijo, tchau!